boa noite a todos. Eu sou Voltaire Santos e hoje nós temos uma grande novidade a passar para vocês. Já está inaugurada, já está aberta e já está fazendo um grande sucesso a Agropecuária Santa Rita. Estamos entrando no mês de setembro, mês tradicionalista. E você já sabe, 20 de setembro, mês Farroupilha, combina com a Agropecuária Santa Rita. Por quê? As melhores pilchas da cidade estão na Agropecuária Santa Rita. Tem pilchas, tem facas Dávila, tem todos os materiais que compõem a pilcha gaúcha, você encontra na Agropecuária Santa Rita. Não para por aí. Tem de tudo nessa grande novidade que o nosso parceiro Gilmar Schaidauer colocou, gerando empregos para o município nessa grande novidade que nós temos aqui em Itapes. Tem ração, tem muita coisa que a gente vai mostrar hoje, especialmente nessa primeira reportagem que a gente vai fazer aqui no Lagoa Mais sobre a nova agropecuária Santa Rita. Melhore sua alimentação e tenha mais qualidade de vida. Marque agora mesmo uma consulta com a nutricionista Letícia Almeida. Agendamentos, ligações pelo WhatsApp 996950725. Chegue no seu peso ideal com saúde e boa alimentação. Procure a nutricionista Letícia Almeida. O Ginásio do Arrozão agora trabalha com a modalidade de escolinhas. Escolinhas para futebol, escolinhas para vôlei, todas as idades. Você pode matricular o seu pequeno a partir de agora no Ginásio do Arrozão. Reservas pelo número ou o WhatsApp 98021-1912. A padaria e confeitaria Polaquitos agora está de casa nova. Vai ficar localizada na Avenida Assis Brasil, num prédio amplo, atendendo o tapense com o mesmo carinho e com a mesma dedicação. Padaria e confeitaria Polaquitos, funcionando na nova casa a partir do dia 4 de setembro. Um novo prédio, mas com o mesmo estilo e o mesmo carinho com os tapenses. A partir de agora, quem sofre com dores nas costas, dores na coluna e dores de cabeça, pode procurar o quiropraxista James Bauer. Ele está anunciando um novo consultório e vai funcionar diretamente no Pontal Center prédio, ao lado do Parador Pub, na rua do Ministério Público e do Fórum. Passe agora mesmo e marque uma consulta, anote o telefone e o WhatsApp. 996778480.